Tem uma história do Muricy quando eu comecei a jogar no São Paulo. Tava meio treinando assim, à parte, o Muricy me viu treinar, falou: pô, esse garoto tem potencial. E aí foi estrear no Campeonato Paulista de 97. Aí o Muricy falou assim: meu filho, vem cá. Se você não jogar bem hoje, vai embora você e eu. Então trate de jogar bola, viu? É tipo, não tinha tática, né? Vai lá e joga, senão vai embora eu e você vai junto, viu? Então, aí passa o tempo hoje, é: olha, toma aqui os seus sucrilhos, vai jogar, Oh. meu menininho da base, Bochechinha rosa. meu bochechinha vermelha, vem aqui, não pode criticar ele, olha. Se ele Não, perder, pô, não pode acredita. vaiar, Você é né? Não pode louco, velho. vaiar, que a torcida queima jogador. Você queima muitos meninos de Cotia, meu querido Barolo. Eu queimo. Você é cruel, Barolo. Torcida queima jogador.